Battle plan, Sergeant. Guardão! What are we doing, Sergeant? We now control the needed objectives to secure the Sergeant, what now? Foda-se, meu. Mata o caralho. O caramelo! Lá se matas-me os gajos! Vão ir pelo lado direito, dentro da casa. Passa-me para o Discord.
Have this grenade. Oi. Tá certo. E vai, caralho. Attention, we're losing objective Baker. Vamos revive. Filha da puta. O quê? Oh, foda-se. I'm wounded, medic. We must fight harder. We are losing this. I'm fucking dying. Opa, que merda de... Não estava... Nossa, bugs do caralho. Good show, objective Charlie is ours. Estou atrás da parede, meu. Foda-se. Bug has got me. Need a medic. Certo. O gajo fugiu. Agora. Pede-me em primeiro andar. Há um down. Agora primeiro andar. Ah. Bora, ok, já estou a jogar. Qual bora? Não convidas, caralho. Foste comer, caralho. Onde acabou? Que eu não consigo fazer em velho, caralho.
Está estúpida esta personalidade, esta upgrade às armas ser com os mesmos pontos para as skins, mas pronto. Então. Como é que já capturaram B e não capturaram A? Está esquisito. Foda-se. O resto? Okay. Instantaneamente. Não percebi. Há um gajo com, não sei se é uma carabina, se é uma sniper, mata logo e nem consegues reviver. Foda-se. Nem entendo, estes gajos não olham para o minimapa, nem ouvem tiros, nem o caralho, não percebo. O minimapa está num sítio muito fodido. Podes crer, meu. Estupidez. Mas tem que olhar para baixo, mano. Uma estupidez, foda-se. Estava muito bem à esquerda em cima. Oh, meu, foda-se. Nem consegue fugir. Já começa. Opa, anda-me para o canal, caralho. Tem que andar a carregar uma tecla para falar, foda-se. Acha em mim, rápido, anda, anda, que estou a chegar ao B. Calma, amigo. Onde é que tu nasceste, meu? Por que nasces em mim? Este gajo está muito nervoso, cara. Está sempre a disparar contra mim. O canal, caralho. Qual canal? Da Playboy. Ui, o gajo está atrevido. Lá atrás, atrás, atrás. Tá, olha, está a brincar, mas está o sniper atrás. Foda-se, sai caralho, está o sniper a disparar contra mim. Por isso que eu disse. É, foi. Oh, caralho, foda-se, a merda dos troços. Acho em mim. Já estou vida. Nice, Dragon. Foda-se! Com a Stan, é? Isto não é normal, meu. Se fosses um gajo porreiro, dá-me mesmo vida. Não tenho vida. Revive, coisa de gente. Temos artistas a jogar esta merda. Vamos a ser.
Ok, já estamos a perder por metade, foda-se. Isso é incrível. São artistas. Vamos lá, sim. É o sniper, foda-se, meu. Caralho. Vai-me foder, foda-se. Fui, fodeu-me mesmo. Foda-se. Se calhar não falha um tiro, meu. Olha, é um revive, não? Pois, pronto, ok. Dois gajos ao pé de mim. Foda-se. É saconas. Os gajos da merda. Sai de combate, caralho. Antes. Porque agora manda uma granada contra o próprio, caralho. Jesus. Boa noite! We have lost objective Caesar. Ah, bonito isto. Calma! Vem em frente, na B, caralho, na B! Eu não matei um único gajo. Estamos a jogar com o Miller. É capaz. Foder caralho. Ontem correu-me tá bem. Acho eu. Caralho, foda aquele sniper, meu. Ei, já está escondido. Ele está-me a acertar como, caralho? Foda-se, estava escondido, meu. Artistas da bola. Eles estão por todo lado. Eu vou buscar a minha arma que eu já vos fodo. Olha só. Olha só para esta bala. Oh, Dragon. Anda para o B, caraca. Olha lá com essa merda. Parece um paneleiro, meu. Olha para mim. Tenho uma puta uma arma toda XPTO merda que não me mata. Olha, foda-se. Oh, que caralho. Obrigada pela ajuda. Olha com mais. Essa foda, morremos os dois e mais nada. Ah, isso é que é amor, foda-se, agora gostei. Já matei o. Se batiste pelas costas, foda-se, é fogo amigo. Oi? Boa noite? Foda-se, tem que estar assim na ponta e vir, foda-se, por causa disso. Eu não faço permitir, caralho. Eu esqueço-me. Faz permitir para sempre. É simples. Está em combate, ó. Então estou em combate. Vamos a foder o C, bora. Foda-se, manda a granada lá para cima. Ah, vá ver. Aqui outro. Não morre, meu. Um dois no comboio. Oh, sim. Foda-se, caralho. Foda-se, isto não só este sexto, draga. Eu até tive medo quando te aproximaste de mim. Cheio de balas à volta do pescoço. Um lenço. Ah, me dá a revive, cabrão. Olha, ontem foi tão bom, estávamos a perder 10 para 4 tickets e ganhámos. E ganhámos. Ficámos com um ticket para aí 10 minutos e ganhámos. O CEO é só fazer de médico, caralho, levanta o pessoal todo. E vou fodê-los todos com a carabina, com garanho. Mais ou menos. Já vi. Vou estar à volta. Andá, vamos à volta. Dá, senhor. Dá-lhe também. Eu disse ir à volta, caralho. Posso me dizer surdo. Jesus. Mal apareci, caralho. Eu fiquei preso aqui no mapa. Tá certo.
Este filho da puta está-me sempre a matar através dos objetos, não entendo. É uma arma diferente de todos nós, ok, né? Não sei. Estão a ir ao A. Sai de combate, caralho! Tens aí, bom, depois já apareceu. Aí um, dois. Um já foi, aqui outro. Foda-se. Estrada, e fal Hilfe! Tens não, foda-se. Esta merda é estúpida, diz que um gajo não pode fazer deploy, foda-se. Realmente é. Não corrigi isto. Eu nunca tive isso, a não ser. Eu já sei que algumas pessoas queixavam disso, mas eu nunca tive, a não ser agora depois do patch. Tanto sniper. Oh! Foda-se! Estão a ir lá. Dois, pelo menos. Olha, estão todos atrás, caralho! Foda-se, tu és surdo! Porra! Vamos apanhar o C. Vamos com a bandeira e vamos acampar lá. Atendê-la. Ah, meu, estás a brincar? Já lhe dei 4 tiros, meu. Foda-se. Não sei como é que há gajo a matar com a carabina só com um tiro. Foda-se. Deu 4 tiros na cabeça. Ah, já fui. Ah, certo. Ai, senhor. Sempre morro. Vejo para aí 7 ou 8 gajos deles. Devem ser mais 100 contra nós. É capaz. Os nossos é que não vão às posições. Estão acampados. Mas se tivessem acampados nas posições. Olha, só sabia para aqui com o C ali para capturar, meu. Mais perto e o B já está capturado. Aí não era para defender. Foda-se, temos a capturar, caralho. Ainda conseguimos ganhar, consegui 5 tickets. Conseguimos. 4, que eu acabei de morrer. Foda-se, só fazes merda. Olha, agora consegui passar através desse ferro. O ferro não existia. Cara, aqui. Temos que defender. Tens de defender duas posições, caralho. Tá uma bela merda. Amada, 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 amada. A minha arma, gostam, é? É o festa boleza. Não estou a ver por isso. Foi muito esforço a ter uma arma destas, é? Não sei do que falas. Arma toda banhada a ouro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diz lá mais uma vez que és gay. Para lá. Ponto alto. Foda-se. Já lá estou. Anda, traz de mim. Baixa o chão para isso. Não é para... Isto é para... Ai, caralho, muito sol, dos cornos. Ponto alto. Ei, como caralho? Está quieto, mano. Deixa de fumar. Se viste o C4 aí para meter as minas e o caralho.
Parti uma perna. Está tudo, tudo acampado, meu. Foda-se. Gajos que não deviam estar acampados, porque não têm armas para acampar, estão a acampar. Foda-se. Puta que pariu. Não acredito. És gordo. Ali um tiro do caralho, meu. Foda-se. Tens vida. Tá bem, eu já matei um gajo em baixo, não sei se está aí outro. Viaja a metade da vida, caralho! Necessito de vida, Kuna! Kuna, de dia! Estás a... Oh, foda-se, estás a brincar! Estou vindo para aqui e vais-me foder a posição! Sai daqui, caralho! Quer ver se te deixa morrer, não é? Não é que foi isso? Está um gajo do lado esquerdo. O gajo começa a levar com rockets, meu. Vamos capturar o C. E Jesus, que levou um tiro com caralho. Continua a capturar o C. Não. Bom trabalho. Tá vendo? Morri, foda-se, morri, faz de conta que morri, morri. Preciso de vida, foda-se. Um de vida. Stamp, manda-me uma caixinha, caralho. Caixinha de quê? Vida! Já não pá, já não sei. Já não sei pá. Já não sei pá, me diga. Já não sei par, vô. É o que tu és. Foda-se! Sério, meu. Não percebo. Não tinha morrido, foda-se. Chegais que me dão vida. Sai de combate! Se é, mete-me de si fora, meu. Aqui, caralho. Minas ou. Se chamas a merda. Explosivos. Alguém meteu, mas meteu no sítio errado, mas está-se bem. Como é que o gajo está deitado? Eu estou-lhe a dar tiros na cabeça com uma carabina e o gajo não morre. Só morre ao quarto tiro. Cuidado para o sniper. Capturem posições, seus cabrões! Mexam a peida! Foda-se, eu nem o vi, caralho. Estás a brincar, é? Nem eu vi, meu. Foda-se. Só ouvi depois de morrer. Põe em mim que estão a ganhar a C. Estão aqui, gajos. Estão em cima. Os gajos estão lá em cima. Foi o gajo que matei, caralho. Embaixo também. Dá vida. Rápido, rápido. Mas está aí. Atrás dos pilares.
Eu dei um tiro. E eu já levei um tiro. Sei de quem. Lá em cima, atrás, acima, atrás. E à frente. Dá-me vida. Yes, coisa. Dá-me a mão, não quer morrer. Obrigado. Olha, mas não era aí. É atrás, atrás. Aí eu dei uma facada de gajo no soco, matei-o. Ai, não. Ui, tá outro. Foda-se. Hã? Eu mereço um reze. Olha aí outro, olha aí outro! Caralho! Sacrifiquem para vocês se levantarem, meu. Dá-me a todos. É o senhor, é? Posto logo no caralho, em vez de fazer reze a mim. Três da nossa equipa mortos. Nem reze. Pois, é, caga e anda, que se foda. Nem suporte para fazer reba aos outros. É que se foda. Ai, fizeste, fizeste. Foste a correr em direção a eles. Aonde? Não sei. Eu? Certeza que era eu? Vou cá para a A. Passa um spawn em mim. Mas eu estou vivo. Para que é que eu vou fazer spawn outra vez? Foda-se, 5 tiros, meu. Para matar o gajo. Jesus. Isto voltou a ter body armor, como nos outros BFs. Vamos perder esta merda outra vez, foda-se, incrível. Vamos ao B. Duas bandeiras e a campa. Sim, mas nós só temos uma. Corta-se aquela, rasga-se. Olha, o gajo atrás da parede, mandei um tiro e matei o gajo, está certo. Ah, vai matar, foda-se, fiquei sem munições. Sem munições, foda-se! Aonde? Estava aí, o gajo matou-me aí, não sei se já o mataram ou não. Caralho, é irritante quando tu vais para matar o gajo, falta só uma bala para o matar. E já não tens balas, foda-se. Foda-se. Aí assim é, estão vários. Sei. Vou bem um único tiro de machine gun e morri. Instantaneamente. Nem deu para reze. Ou deu? Dá. Dá, mas está um gajo aqui parado e não me levanta. Eu sem tirar o reze a toda a gente e meter só no médico, porque isto assim não vale a pena. Ou não levanta? Fazer res, caralho. Res! Res! Oh, foda-se. Que merda de erro. Res não, respawn. Vou avariar. Já nem temos bandeira nenhuma. Foda-se. Vá, anda aqui, ah. Nosso quadrilho não dá as ordens. Estou farto de dar ordens, meu. Está. Era farto de dar, a dizer para ir ao B, quando já tínhamos uma bandeira, ninguém foi lá. Morramos todos a caminho. É, capaz, é. É. Estamos a perder quase por 100. Sei que eu sei. Ui pá. Que eles andem. E à frente não sei onde. Cá está, caralho. Acampado no sítio. Eu já estava um bocado acampado, acho que está lá um. Há bem aí de uma árvore atrás de vocês. Mas tem agora aqui um. Foi esse então. Tentar atravessar. Ah. Ah, está aqui outro, está aqui outro, está aqui outro. Dragon, os gajos estão a ver a ti. Eu estou sem energia. O pedidor da bandeira. Foda-se! Ai, caralho!
sim. A direita da C. Ok. Isto está com um erro do caralho a dar tiros nos gajos, meu. Foda-se. A sério. Olha, eu não acho. O meu erro está nos tiros é dos outros. Dá-me vida, se faz favor. Com cara de médico. Normalmente és médico, caralho. Olha bem para a minha cara. Sei lá o caralho, já não percebo nada desta merda. Foda-se, parem de mandar fumo, caralho. Foda-se, vê, já estou quase morto. Foda-se. Que vício. Já também preciso de um médico. Oh, foda-se. Põe-se a mandar fumo, um gajo da C2V, pronto, fodeu-se. Não, mas há uma certa falta de médicos aqui, já. Então, um grave problema para a nossa equipe. Aonde, caralho? Então está atrás de uma parede, meu. Tá certo? Eu não sei, meu. Foda-se. Mas tem que meter o rezo para o médico. Isto é estúpido, meu. Ninguém faz rezo. Dá à direita. Um down. Outro down. Está aí outro à direita. Direita. Caparrão, à direita. Aí, babaluz. A beta está. Foda-se. Fica sem balas. Se eu ajuda-me. Spawn em mim rápido. Pois não vira que esta equipa perca. Nem os médicos sabem fazer revive. Devem ter faltado a essa aula. Aqui tem uma janela! Dá-me munições, caralho! Pô, nem como coisa, meu. Foda-se. Tu não digas que mandaste aquela merda lá para baixo? Já. Ah, mas foda-se. Por que eles não jogam? Eu tenho munições, meu. Esse caralho nasceu com munições, mandou o caixa lá para baixo. Não tens uma faca? Não. Baixando? Também não. Uma pá? Eu não sou um lenhador, caralho. Menos é do talho. Uma pá? Foda-se, mas eu sou coveiro. Um dildo? Foda-se. Se é para o COE. Prontos. Obrigado, Cié. Obrigado pelas munições. É? Obrigado. É que não me deste a caixa, puseste no caralho em vez de ficares aqui à espera para me dar outra, né? Companheiros de equipa de merda. Estúpido-se. Foda-se com esta merda. Merda, foda-se, morres ou não, caralho! O que manda aqui? Foder! Ui, tantos munhos! Tá certo!
Olha, já deu respawn automático. 5 kill assists, brutal. Opa, foda-se, a sério. Tá um para você. Cuidado à frente, cuidado. E tava um por trás à esquerda, atenção. Exato. Foda-se, pô, nem em ti, levei logo um tiro, meu. Foda-se. Caralho. Isso é tão estúpido. Parem de mandar. Epá, mas porquê continua a mandar fumo? Os gajos estão à frente. Foda-se. Gente mais estúpida e burra. Olha aí embaixo, Está um down. Foda-se. Esse gajo fodeu, meu. Caralho. Nós dois a deparar no gajo, o gajo não morreu. Morreu. Olha, eu também morri. Até fiquei com o pescoço curto. Oi. Assim sim, mandar fumo assim para estas situações sim. Agora foda-se, mandarem fumo. Os gajos todos à nossa frente. Espera. Pum, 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 pum. Perdemos. Outra vez. Está muito desequilibrada esta equipa. Está sempre, meu. Isto não equilibra as equipas. É um problema que vem já há muitos anos do BF. Começas um round novo, sempre com os mesmos, a lutar contra os mesmos. Eu acho bem. É para estar sempre a levar nos cornos. Ou não, pode ser sempre equilibrado. Ou não? Fiz para aí 3 jogos e pá, espetacular mesmo. Acabámos sempre com pouca diferença de tickets. Olha, desconectado o servidor. Olha, também. Bem feito. Eu não. Toma. É capaz. Então por que eu vou fazer? Não fui desconectado, não. Quem é o Drive Wolf? Waffle. Também quem é este gajo? Alguém que já mudou de nick, foda-se. Esta gente, meu. Ah, agora sim, agora recebi o server desconectado. Aqui mudar coisas. Olha, ganho uma shotgun ou o quê? Uma carabina. Auto rifle. Uma auto rifle, foda-se. Bem, então... Médico... Ora. Breakthrough domination. Just a melt. Entra, já venho.
foda-se, foi buscar comida ao caralho. Dá-me uma dor de barriga, caralho. A Nular tinha que ir buscar comida, não é? Opa! Dá uma fome. Como... Filho da puta, pá! Mal! Diz as neiras, caralho, estou a fazer stream! Ai, caralho! Foda-se, Midler, estás longe também para caralho, meu! Estou aqui para você! Isso é para você! First aid! A foder. Isso, deixa o senhor ali morto. Foda-se. Acho que se não levantas só, perdemos mais rápido, né? Olha, precisa de ajuda no C, meu. Bem jogada, bem jogada. Trás. First aid for you, soldier. Anda comigo, anda comigo. Deixa a variar. Vou contigo, caralho, como vou contigo. Gay. Vou contigo. Dá soro, à esquerda. Olha a granada, olha aí uma bomba. Bomba! Não vais por aí, caralho! Foda-se. Pensava que eu já estava morto. Foda-se. Estás no telhado da igreja. Podias esperar um bocadinho, meu. Foda-se, ganância do caralho, meu. Então só estava dentro do... Esperavas, acampado, quietinho, e eu estava quase a nascer. E ajudava-te. Não, então, tinhas de tentar matar, perdeste a vida, perdeste a posição. Boa noite. Foda-se, como deste agora com o caralho. Foda-se. Atrás da rocha, gajo. Esquerda, esquerda. Já está morto. Não sei cadê o outro. Já venho eu. Está lá o outro à frente. Pronto, eu mato, caralho, eu mato. Foda-se, deixas-me a mim e ao gajo tempo morrer nas posições para estar aqui a matar gajo no telhado. Foda-se. Foda-se, caralho. E a fugir para onde, caralho? Estava a fugir de mim porque eu estava a dar tiros, mas...
ia-se a mandar lá para baixo, era? Ah, pá, sério, meu. Está um cá em baixo, não morri. É fixe virarmos sozinho, não é? Aqui está. Bora lá. Soldiers, come to the objective! Ah, grande facada que eu dei neste cabrão! Ataca a gente. Tu limpaste, meu Deus? Não. Ele limpou-me. Foda-se, brutal. Tá ali? Ah. Sou médico, sou médico. Sou médico. Todos bichos? Não me lembro de ser médico. Também estás a querer jogar sozinho, foda-se, digo uma indicação, vais para o outro lado. Quem, eu? Vou falar para ti. A partir de não falo mais. Miller, estou ao teu lado, a gente vai arrasar com eles. Fui buscar o canhão. Olha aqui o canhão. Cabrão, anda cá, caralho. Tu estás a fugir de mim para quê? Toma munição, ó caralho. Miller. Caralho, está meio ignorado. Foda-se, filha da puta, pá. Shit! Help me, someone! Foda-se, dois. Foda-se. Vocês não avisaram. Miller. Miller. Oh, Miller. Ri para o caralho, pá, foda-se. Eu disse um pau mais para ti, foi ou não foi? Ah, pá, foda-se, brutal. Pede desculpa, se queres que eu te levante. Pede desculpa. É só me faz favor. Não levantes, não levantes, traga. Não levantes, não levantes. Não foi por ele, não foi por ele, foi só por causa do ticket. Eita, aí, o gajo está lá. Down. Está aqui um gajo, está aqui um gajo. Olha o gajo aí atrás de ti.
Foda-se, meu, sério. Já conseguimos virar qualquer coisa. Tá choro aí, tem com você. Tem tantos aí junto à igreja do lado esquerdo dela, atrás de mim. Por quê? Acordei-me. Quer ver o quê? Olá! Hã? Quer ver o quê? O que é que perdeu? Ah, bem, ainda tem um problema de tickets, eu só tenho 97, mas ontem a gente deu uma foto do caralho também. Então... O pessoal continua a não fazer rezes. Nasce em mim. Miller. Ah, não vi, desculpa. Ela andava aos grilos. Foda-se, sabe se o gajo não me matava? Oi. Foda-se. Estão dois aqui em cima. Eu estou a cobrir a... Defender A, para ver se não vem recuperar. Boa! Estamos aqui uma barricada com caralho. Filhos da puta, pá! Filha da puta! O gajo... Ao caminho. Devia ser primeiro. Está no primeiro andar. Down. Onde? Já vi. Estava mesmo com o meu corpo. Já vi onde é que está, cara. Para aqui, meu. Foda-se! Tentar soltar a porta. Já o matei. Missões. Tirando que um estava morto, mas sim. Ah, e o morto também fez o trabalho. Extraiu-os. Fez os gastar balas. Fui sniper. Pô, essa merda! Sobrenatural! Foda-se! Ah, bem, eu estou a 15 de... Estás a ver o gajo a fazer o pino? A fazer o pino não, está a 4.
esta merda? Está aqui. Se é. Um gajo bugado aqui. Já fui embora. Miller. Hã? Foda-se. The objective, capture it. Nice job. Objective Charlie is ours. Olha, vou ficar aqui de vender a... Foda-se! Hã? Está certo. Conforme nós estamos a ir, não precisa. Mas... São vários aqui. Cuidado. Um em cima down. Essa arma é um abuso. Bom. É com caralho. Deve saber tanto de novo. Só não pico. Tem poucas balas. Em cima. Não, essa era muito. Eles estavam só. Eram pais de 4 ou 5. We have lost objective Charlie. No rest. Capture the objective. Estavas a... Estavas a perguntar qual era a bala? A arma? Sim. É a faca. É a faca mais, que mais era. Aquela mais pontiaguda e afiada. Foda-se. Atira aí uma coisinha de médico. Foda-se! Morri. Yes, Sam. Sheep, potato, sheep. É tudo bem, cara. Anda, bora. Acampa mais aqui um bocadinho à frente. Muito acampado. Ui, muitos! Aí é o Miller Tashi, está a 23 de ovo. Foda-se, cala-te, cara, tens-me a se concentrarem. Morri. Ai, pá. Nossa, dá para fazer respawn. Do outro lado do mapa. Yeah, defend the bloody objective. We are losing objective Able. Calma. Ei, matou-me, foda-se. Ei, matou-me a mim, caralho, foda-se. Brrr. A mim foi outro. Não faço um spawn. Ei, a ganda tarefa que demos aos gajos. Perdemos! Oh, caralho.
E fomos a Best Squad, vais ver. Vamos. Vamos, então vais ver. O outro com o score do caralhão. Ah, é. Não. O outro 36-13, 24-11. Mas isso porque eu não comecei do início. Eu estou atrasado. É. Batatinhas. Então não foi. Batatinhas. Pois, batatinhas. Agora vou pôr os óculos. Olha, batatinhas. É o último jogo que faço. Que amanhã é dia de bolir. É, vão trabalhar amanhã? As pessoas normais, sim. Eu também. Quem disse que ele é normal, caralho? Pode-se para aturar há 5 anos, acredita que não sou. Há 5 anos? Vê lá, não és normal, não és normal. Pois já lá vão quase 10 anos, mas está-se bem. 10? Foda-se. Ah, pois. Já tatura há 10 anos. Eu que taturo. Está no trabalho e estás-me a ligar. Gajo está a descansar, estás-me a ligar. Gajo está a cagar, estás-me a ligar. Olha, e falar nisso, em ligar. Queres-me mandar um nível? Sim, pois eu mando, ainda não me lembrei. Mais 2 dias e acabou o prazo. Eu já gastei o dinheiro todo. Então. Como é que os gajos já estão no V? Foda-se! É que nem capturam um A, é logo B. São inteligentes, agora voltam para trás para ir capturar a B. Lá está um, agora vai só um para capturar a A. Já matei 3, toma! Foda-se, cabrão, não morre. Mata! Por 2 de energia. Oh, Mila, eu não posso sair daqui. Queres que eu te faça? Vocês, em vez de virem comigo, vão para o lado contrário, caralho. Oi, oi, oi. Olha, olha. Posso estar a dizer exatamente o mesmo. É, é. Mas eu, quem é o squad leader? Mas tu não disseste. Foda-se. Aqui, caralho. Mas tu não sabes que não podes estar a falar, porque senão os inimigos podem ouvir as comunicações de voz. Desculpa. Foda-se, caralho, mano. Um para a direita. Down. 2 down. E a gajo à direita, cuidado. Bora lá. Ui, tá aqui 2! Tá aqui 2! Foda-se! Matei um. Foda-se, dele 96 dito. Pudera. Levanta. Boa. Levanta o amor, é? Foda-se, já vai assim. Levanta. Teste amor. Sou. Ah, és um querido. Bota você. Os gajos já vão capturar. Dá! Epa! Aí um sniper, cuidado! Tô dragon, caralho, já se perdeu! Caralho, eles já estão-nos a ver, sai daí! Eles estão a ver! O gajo está aqui à porta, caralho! Foda-se, enganei-me, dei facada mesmo assim consegui matá-lo! Anda, levanta-te, caralho! Vai com armas paneleiras douradas e o caralho, depois está sempre a cair. Não aguenta com o peso. Foda-se, cabrão. Sai, sai! Tem muitos. À janela, foda-se. Por
Olha, vamos à boa atrás do dragão, não é, dragão? Olha, olha atrás, atrás! Foda-se, meu puta que pariu! Foda-se! Estás um perigo, meu! Olha, vai, vai no teu alcance, vai no teu alcance, vai no teu alcance! Já estava, já estava! Golo! Pronto, lá está aquela merda que não se pode fazer spawn. Foda-se! Oh, que caralho, meu! Estamos só com uma bandeira. É o que eu estou a fazer. Ah. Anda por aqui, vamos dar a volta. Vamos dar a volta maior. Os gestos estão todos aí concentrados. Eu também estava concentrado. Eu estou nas janelas. Não há ninguém aí com rocket ou caralho para fazer já aqui uma parede. Eu sou capaz de ter uma coisa dessas, não sei qual é a técnica. Hehehehe, os gajos nas suas costas! Foda-se, meu, estão. Oh, que caralho! Onde é que eles estão? Estão aí em cima. Cá em cima, rápido, reze, reze. Dá-me a mão, queres um amor. Bem jogado. Não inventar coisas. Deixa eu ver se eu tenho uma arma. Tenho? O que é que isso faz? É muito fumo ou é de quê? É fumo, caralho. Do que é fumo? Mas eu sou salvo, também tenho que ter fumo. Está morto um? Janela, matei um na janela. Vou avançar. Vou atrás de ti. Anda, dragon. Oi, está na janela à esquerda. À esquerda? Isso é à direita, meu. Foda-se. Faltava muito. Os gajos que em vez de vir fazer res vão querer matar gajos e depois morrem. Ah, foda-se, estávamos a ganhar. Foda-se, fodem tudo. Fodem tudo. Morreram. Fodem tudo. É, peixe, não, não. Fodem tudo. Foda-se, eles andem aqui. Andam-se aqui. 128 enemy hit. Epá, eu não sei quanto mais o gajo tem de vida, meu. Caralho. O gajo deve cagar a vida. Olha bem os aviões. Estão cá a fugir para dentro da casa. Down. Vou avançar. Pai nosso, reza ao Pai nosso. Quatro tiros à esquerda. Boa. Está lá outro. Foda-se, vou morrer. Caralho, mas foda-se esta merda dos obstáculos, meu. Tens dois, vou levantar. Vou levantar. Matei os dois. Para você. Levanta, porque é que me levanta, Miller? Já vou, já vou. O gajo levanta. Alguém por trás. Ou não, não, está lá fora. Caminho da C.
Munições, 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 atrás. Tens munições, caralho. Vai por baixo. Faz captura debaixo da ponte. Aí um gajo ao pé. Está capturado, siga. Sim, mas tem um gajo à frente, meu Deus. Um gajo à frente, o que? Se estivesse à frente, estava a dar vermelho. O gajo está aqui à frente, é o gajo Sam. Não, mas andava aqui. Eu dei uns tiros. Mas... olha o B, olha o B. Bora. Vamos perder esta merda, não foda-se. Foda-se, estávamos a ganhar com um avanço do caralho. Nunca vai estar a dar a volta para ir ao C. Tá. Pera aí. Vou mandar outra vez para a C. Yeah. Aqui eu. Tá down. Tá outro. Tá down. Vai indo para o Ásia. Nós damos a volta por aqui. Pá, já está. Agora era manter esta merda. Cara. Está aqui, estou aqui, estou aqui. Aguenta aí, aguenta aí. Não consigo fazer rezo, meu. Porquê? Procura a minha vida. É do movimento que fazes. Vamos para a B, caralho. Tá, capturado C, meu. Foda-se. Um down. Era só. Bora. B? Yeah. Vai vir um para aqui, direita. A carabina. Eish. Já ouvi. Ei, ei, ei. Está down. Killer. À entrada estão... anda cá, anda cá, anda cá. Não anda cá nada, tem lá calma. Dragon, olha que tu aí três à esquerda. Já os matei, está algum aqui. Estão lá, dois à frente, dois à frente. Foda-se. Filho da mãe do rato, pá. Foda-se, aonde, caralho? Puta que pariu. Agora fazer a roda. Aí pode ser? Fica no sei, fica no sei, fica aí no sei. Matei, o gajo estava à frente. Há mais, há mais. Morri. Está morto, o que matou. Levanta-me. Ei, foda-se. Quebra, um shotgun. Não morri, está um shotgun. Bem getroffen, brauche Sanitäter. Chegais em vez de fazerem reze, meu. Um gajo não perder tickets. Eu vou buscar, eu vou levantar, eu vou levantar. Está aqui um gajo já. Está alguém, mais que um aqui no C. Do baixo de mim. Deixa o gajo ia levantar, caralho. Está quase morto o gajo. Vários. Foda-se, morri. Caralho, temos... a gente ainda pode recuperar esta merda, caralho. Levanta-me, Mila! Levanta-me. Levanta, levanta, levanta isto, meu! Foda-se! Não consegui fazer nada! Foda-se, foda-se! Está cá outro!
Pronto, foda-se. Por que é que eles não vêm, meu? Eu vou levantar, vou levantar. Eu não sei se mataram o gajo. Eu matei, matei eu. O gajo estava debaixo da ponte, não era, Miller? Estava à esquerda. Está cá o outro. Ai, está lá o outro, caralho. Foda-se. Guardei de caralho! Caralho, estamos a recuperar esta merda, como é caralho? Não vamos ao B, ficamos com duas posições apenas para ganhar esta merda. Estão a vir, é bom para nós. Segurei esta merda. Matei um. Ih, ganhei uma merda qualquer, oh caralho. Opa, não tenho munições, caralho. Eu tenho 5 balas. É que vocês estão, vou ter que vocês. Rápido, rápido, se não os vêm para aqui, fodem-nos a torto e direito. Ih, caralho. Aí já recuperamos bastante. Munições, caralho! Estou a dar munições, meu. Foda-se, estou a dar sempre, caralho! Estou atrás de ti! Dá mais. Foda-se. Quero muitas. Ah, cara, temos a recuperar que vou caralho! Deixem-se ficar aí. Aguente, segurem aqui a barra, pessoal. Está um aqui à minha frente, isso. E está outro à esquerda. Foda-se, filha da puta! É bom tentar fazer revive. Não, vale a pena, não vale a pena. Estou aqui, gajo. Ganhámos. Foda-se, recuperámos com o mó caralho, meu. Isto agora não vê que foi trabalho de equipa, meu. Foda-se. É sempre os outros a ficarem. Foda-se, é uma coisa. Foda-se, podes puta querer. Puta que pariu. Aí, nós ficámos. Em vez de ser a melhor squad, devia ser os 4 melhores jogadores. Não é a melhor squad, foda-se. Porque esta merda faz pelos pontos que os gajos têm, que é a soma do cara das kills que eles fazem. Ficaste em segundo, eu fiquei em quarto e o Gessam ficou em quinto. Olha lá, ocupámos as posições quase todas. Foda-se. Na-na-na-na. Para parar? Não. Aí agora já estás com o pico? Último. Olha que é melhor sair, olha que perdes. Ah, está bem, não faz mal. Puta que pariu, recuperámos como ao caralho, não? Já só viu. Já aparecem os jogos de ontem ao Miller. Mas ontem até foi melhor. 4 tickets. Espetáculo. Um ticket. Já foram. Este mapa. Puta que pariu. Tem a carabina para cima. Olha aí. Bum! Headshot! É que o cara tem aí uma merda cravada aí no capacete, uns parafusos. B. Sempre a B, que é mais perto da que capturamos agora. Vamos ver se eu consigo subir aqui. Lá vai um cabrão de machine gun lá para cima. Foda-se. Ui. Nem vi. Um down. Foda-se. Que caralho de merda, meu. E à frente se tens um, cuidado. Para a vida, foda-se. Ah, caralho, morri. Ei, não pode. Está toda uma queda normal e... Foda-se. Ah, certo. Que nossa. Banda de caralho. Isto, puta que pariu. Às vezes cai no... com menos vida e perco quase nada. Agora com a vida toda cai, morri completamente. Pô, acho que não dá a ver onde é que estava o gajo. Nah,
Estou na A, pessoal. Despachem-se. Estou a recuperar a A. Sozinho. Está a fazer o meu trabalho. Foda-se, onde é que tu andas, Miller? Matar a gajo. Ia dar indicações. É, Miller morrer, deve estar armado em segunda. Ah pá, vai-te a foder, meu. 5 tiros certeiros e o gajo mata-me com um. Ai o caralho. Na zona do C estão a vir bastantes. Matas. Então, o gajo matou-me. Eles vão trazer para a posição. Aqui à esquerda. Morto um. Está lá outro. Foda-se. Caralho. Eu agradecia que não mandassem fumo, só naquela. Foda-se. E estava aqui um OP. Não consigo ver ninguém, meu. Foda-se. Que é que me levanta, caralho? Os gajos a passar? Não, obrigado. É bom, já passei todos à esquerda. Foda-se. Eu vou para lá. É merda do fumo, meu. Foda-se. Está morto, Dragon. Ok, matei o outro. Eu preciso é de vidas, caralho. Estou ouvindo. Ok, o C está. Eles devem ir ao A. Estou no A, os gajos são no A. Foda-se, filha da puta. Eia, filha da puta, pá! Aquela filha da puta ali acampado uma China. Em vez de ir às posições, meu, foda-se. Bomba! Opa, deixa-me fazer deploy, caralho. É, meu, que estupidez! Não, mas anda assim um bocado estranho, anda. Foda-se. Los, erobert das Ziel dort. We are losing objective data. Eu não vou fazer spawn em vocês, não é muito move. Muito CO, é, cuidado. Ich werde eine Granate! Está tudo aqui nas escadas, Miller. Preciso de munições e de vida. Ai, Jesus! Fizeram um buraco no chão. Está certo. Erobert das Ziel dort, macht schon! Mas porquê que estes caralhos continuam acampados fora das zonas das bandeiras, meu? Foda-se! Granate für Sie! Acho que há uma lógica. É, da batata. Não
Como é que o gajo não morreu com o rocket, meu? Foda-se. Carabina nível 4. Carabina, carabina, soldado. Aguenta, Dragon, que eu te vou levantar. Aguenta, aguenta. Eu aguento. E o gajo já te levantou. Vorwärts, erobert das Ziel dort. Ui, ui, foda-se. Não morri tão gajo. Imagina não sei daí. Tac. Não. Granada para lá. É que eu vou levantar. Estou distraído. É que eu vou levantar. Obrigado, senhor. Foda-se, está aqui, caralho. Ai, está-me na minha frente, caralho. A tua minha. A tua minha frente. Já está outra vez, não faz deploy. Foda-se, puta que pariu. Alles klar, wir müssen das Ziel dort erobern. Mestre, porra, foda-se. É que estás a falar do homem que é mestre de Jiu-Jitsu. Vamos a perder as posições todas. Sim, depois podemos outra vez. Vida não? Ninguém tem vida? Vês? Foda-se atrás, caralho! Então vocês não vêm, meu! Não vêm o quê? Não vêm o quê? Explica lá, não vêm o quê? Levanta-me! Explica-me lá, não vêm o quê? Se vais tu atrás, és o último, como é que não vêm, caralho? Como é que tens que ver? Para os outros! Então vais estar a dar tiro, meu! Como é que és que eu te levanto, ó? Vês? Levanta-te! Está lá ao fundo! Foda-se! Tenta perceber onde é que o gajo está! Levanta-me, levanta-me, levanta-me! Foda-se! Não, eu não quero pegas aqui. Pegas ou pigas? Não quero pegas aqui. Pigas! Direita! Ah, já percebi! Problema de morrer. É que querias fazer isto, era? Foda-se! Ah, bem feita! Fude este caralho! Para de baixar, caralho! Só vai baixar, o caralho! Eia, vá lá. Abriu para mim aqui a recuperar assim sozinho. Sozinho? Ei, bruta, olha para mim a levar tios com filhas da puta acampados aqui, não são capazes de ver que está lá um gajo. Foda-se. Oh, oh amigo, dá-me res, caralho. Foda-se. Mas que é burro. Não brinco, caralho, com a minha arma, foda-se. Querias? Mas eu estou aqui. Que merda foi esta? Ai, fico. Isto é nova. Estou na. Sozinho outra vez, não é, Mila? Estás sozinho aqui, caralho? Ah, caralho. Bem, bora voltar. Este ao pé de mim, caralho. Vem me tirar, meu Deus. Yeah.
Ai, está aqui uma! Ele vai me foder. Não, matei. Filha da puta fez a animação, deixei de conseguir acertar-lhe. Foda-se. Qual animação? Saltar, meu. As merdas. E tu não sabes fazer saltar também? Foi o gajo que fez, caralho! Os gajos que vão fazer essa animação, tu veste fodido para acertar. Porra, que burro! Você é burro, cara! As mulheres muito gritam no jogo, meu, foda-se. Tá soro. Foda-se. Até a armadura já não quer saber mais nada. Olha para esta merda. Toda a gente deve saber onde é que tu estás. Foda-se, cara. Ai, fui esfanqueado. Eu vi. Da puta. Mas não posso entrar porquê, caralho? Pode, que és gordo demais. Isto é só para um. Kills. Deixa passar, caralho. Deixa passar, gordo. Vais morrer. Não vou mal, eu avanço. Foi um puta de um tiro, meu amigo. Ah, que não tem morreu pior. Diz como é que é? Morri mesmo a T2. Eu estou vivo, como é que é? Vão levantar. Estão ainda aqui. Mas que merda. Opa, sério. Aí matou, venha, reze-me. Motherfucker! Levanta-te, caralho. Sai debaixo da pedra. Eu não tenho balas. Levanta-me, caralho. Já. Estamos imparáveis outra vez. Foda-se outra vez, não, caralho. Foda-se. Eu agora vi-te ir a voar. Tem que matar esse filho da puta, senão passou o tempo a matar um gajo assim, foda-se. Olha, tá, o C tá com o caralho. Nietz! Padrava! Foda-se, estou-lhe um critical e o gajo não morre. Ah, leão! Estou a ir ao ar! Ou não? Oi? O que sabe era da parte. Boletes. Boletes dava-me jeito. Opa! Isto está-me a enganar, esta arma. Não faz para mudar para a pistola e para a frente. Sim, a uma das cidades! Não, mas notas um maior teamplay nesta equipa, sem ser nós, eles. Balas.
É que eles ainda não repararam que eles já podiam fazerem isso. Filha da puta que não morre! Azeiteiro de um caralho! É que está ao meu lado a pouco que amo caminho! Ah, caralho! Foda-se! Fodei-vos! As bandeiras todas. Oi, é pá, e não morreu, meu. Foda-se. Oi, que caralho. Por que mandou um cara de uma granada de fumo contra a parede lá de cima? Não, não foi contra lá de cima, olha. Acabei de ganhar 50, 60. Sem munições, sem munições, sem munições. Desculpa, desculpa, pior. Eu ganhei 61 hits com essa granada lá em cima. Pois é, Dani. Faz muito tempo a levantar, não foda-se. Estou a ver alguém atrás. Eu continuo sem balas, hein? Mas pronto, ele continua a correr em frente. É, senhor. Matei os gajos, caralho. Foda-se. Pois, eu continuo sem balas. Escuta, o teu pai é o quê, caralho? Foda-se. Eu continuo sem balas! Tá, calma, tu aí. Levanta-te. Obrigado, morri sem balas. Foda-se, caralho, meu. Tive o caminho todo a percorrer atrás de ti a pedir-te balas, meu. Foda-se. Caralho, meu! Não sabe jogar em equipe esse gajo, meu! É burro! É burro! Ele só quer jogar com a puta da arma dourada para mostrar a toda a gente! Parece um paneleiro, caralho! Quieto! Foda-se! Até mesmo morri, quem é que matou? Foi lá em cima. Ai, dá-me a mão! Dá-me a mão! Foda-se, eu até morri, tenho que estar ao teu lado, caralho. Foda-se. Olha, Dragan, isto é que é assim que Deus. Foda-se, oh Dragan, caralho, não pode nascer em ti. Um T, caralho, fiquei a fazer o pino, oh, caralho, foda-se. Só que estava aí um gajo com uma puta de uma arma que dá um tiro e fode tudo. Acho que já morreu. Cuidado à direita em cima. Não, o Jeremy está a ser. Um down. Tá bem. Tchau. Até logo. Ui, ui, ui! Foda-se, mataram-me um. Dois. Manda-lhe o hit, foda-se, mas não morreu, caralho, foda-se. O outro matou-me. Eu acho uma piada é. É, os viajes com SMG, só vês um hit e morres. Estás com uma carabina ou com uma sniper, tens que mandar dois e três tiros para conseguir matar um gajo. Pá, pessoal, não sei se a gente ainda vai para esta merda. Mas estamos a ir às posições. Tínhamos 100 e tal tickets, já temos 88. Vamos a C, vamos a C. C já. Aí um. Dois. Foda-se. Um down. Levanta-me, levanta-me. Espera aí. Trás, foda-se. Mataram o gajo atrás? Olha lá, não vi ninguém. Foda-se! Em cima! Aí. Esquerda. Muitos! Foda-se! Epá, não está a correr mal, estamos a destruir os gajos.
que este gajo vira para trás para me foder? Está aí um. E o gajo estava a surf. Foda-se! Olha, olha. Eu não entendo, meu. Foda-se. Estes gajos, meu. Foi-se embora aqui, já estás em pé. Ai, que zarolho, meu. Morri cá embaixo. É por cima com um gajo aí. Sniper down. Tá bem, para de gritar, caralho. Já vai, foda-se. Ai, não és tu, é outra. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos mais perto lá. Sniper. Bom, vocês só não conseguem lá chegar. Foda-se, ele vem um tiro do caralho. Matei. Matei, mas morri. Sim, já vi. Mas está lá o outro. Boa, levanta-me, levanta-me. Calma, estão os gajos todos a olhar para cá. Oh, foda-se. Estás maluco? Primeiro tem que se ver a área. É verdade, é verdade. Ei, a 59-45, caralho. Os gajos estão a ficar muito bons agora. Para cá. E está tudo aqui atrás, na torre, na torre. Estão nas setas na torre. Foda-se. Fogo. Vão aparecer por trás, atenção. Ok, parece um porco. Agora a torre, onde é que era a torre? Granate, monta! É por cima de mim. Foda-se. Esta merda não arrebenta a torre, foda-se. Agora eu, espera-me. Levanta-te, anda. Ih, estás dentro do mapa, caralho. Almadinhas nas costas. Esta merda não reventou. Ai, meu, estás a brincar, é? Estás a brincar, o gajo estava-me a seguir pela parede. Foda-se. Eu estou morto. Foda-se, matei só um. O gajo está a seguir pela parede, meu. Pronto, até esta merda com o VEC não quer deploy. Deploy não, é coisa rasca. Ah, tens que mudar de classe e voltar a meter outra classe. Gajo está lá na torre ainda. Na B. És por cima de mim? Ai, eu matei, mas morri. Podes-me levantar ou não? Ah! Oh, que caralho, meu. Foda-se, sério, meu. E o que é que aconteceu? Também um gajo matou-me. Estás a ganhar. Munição. Está na torre, gajo. Eu não percebo porque é que a puta da torre não vai mais abaixo. Está a suro. Dois tickets. Ganhamos. Ah, 23-20, puta de score. O outro com 56-9 vai ser o best squad, olha. Dois gajos? Como é que dois gajos conseguiram? Foda-se, não acredito. Ei, não olha para o pequeno. 56, e não, mas não foi eu. Isso é uma merda. Ei, Jesus, uma da manhã. Ai, uma da manhã.
2 da manhã, 3 da manhã,